Fala galera, salve salve, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Catazinho aqui, bora de dicas para a Premier League aí no Rei do Bitaque. Então fica comigo até o final desse vídeo, prometo que vai ser bem rápido. Se você gostar do nosso conteúdo, deixa o seu like, se inscreve para mais dicas. Tamo junto, bora lá. Então bora lá falar um pouquinho desses jogos aí da Premier League lá no Rei do Bitaque. Lembrando que já ocorreram dois jogos aí, e esse jogo ali, logo cedo, às 9h30, Wolverhampton contra Manchester United, a sala única aí no Rei do Bitaque não vale para a sala cheia ali, né, da Premier League, beleza? Então abrindo a rodada aí, temos esse jogo aqui ao meio-dia, Manchester City contra Everton. Manchester City muito favorito aí, Haaland brabo, né, é o artilheiro da Premier League. Próximo jogo ali também ao meio-dia, a gente tem Fulham contra Southampton. E o Fulham é super favorito aqui contra o último colocado do campeonato aí. Mitrovic é um dos artilheiros dessa equipe aí e também da Premier League. Próximo jogo ali também ao meio-dia temos Bournemouth contra Crystal Palace. E aí um jogo mais equilibrado, tá? E aí a surpresa da competição aí, Newcastle contra Leeds. O Newcastle é o terceiro colocado aí na Premier League. E aí a gente tem um jogaço de bola ali, um jogo muito bom, Brighton contra o líder da competição aí, o líder da Premier League, o Arsenal, beleza? E aí, para fechar lá no domingo, dia 1º do ano de 2023 aí, Tottenham contra Aston Villa, e aqui o Tottenham é favorito contra o Aston Villa, que vem muito mal aí, né, na Premier League. E o Nottingham Forest também está na zona de rebaixamento contra o Chelsea, que é só ocupa aí a oitava colocação, mas vem melhorando aí na competição, beleza? Então esses são os jogos aí da sala cheia. A gente vai montar os nossos times para essa sala cheia. Mas antes, vamos dar uma passada aqui nas estatísticas dessa 18ª rodada da Premier League. Então, bora lá, já estamos aqui com as nossas análises estatísticas ali por confrontos e probabilidades aí da 18ª rodada da Premier League, beleza? Olha só, galera. A gente já teve esse jogo aqui, né, contra West Ham contra Brentford, Liverpool contra Leicester, né? O Liverpool ganhou com dois gols contra aí, galera. Muito louco isso. O Wolverhampton ali e Manchester United, a sala única aí no repitaque. E a gente começa aqui, ó. Bournemouth contra Crystal Palace, um jogo mais equilibrado ali, inclusive a chance de empate é bem alta, né? E o Fulham aqui favorito contra o Southampton ali, que é o último colocado da Premier League. Manchester City, melhor disparado SG aí contra o Everton. Newcastle também muito bom ali contra o Leeds, tá? O Leeds tem tido dificuldades aí, mas é um time que tem dado trabalho para os seus adversários. Pode ser que pintinho um SG aí pro Newcastle, mas eu acho bem difícil. Brighton contra Arsenal, jogaço de bola, bem equilibrado também. Jogo para ambos marcarem. Tottenham lá no domingo, né, dia 1º, contra o Aston Villa. O Tottenham favorito aí, mas o Tottenham tem tido dificuldade. Nottingham Forest contra Chelsea, aí um bom SG do Chelsea aí, mas o Nottingham, quando joga em casa, tem dado dificuldade também para os seus adversários. Aqui, SG, né? Olha, ó, Manchester City, Manchester United, Fulham. Aqui, jogo para gols aqui, times que podem marcar aí, né? Gols, aqui com XG aí, ou seja, gols esperados na partida aí, Manchester City disparado ali, Manchester City de Haaland e De Bruyne, Tottenham, Newcastle, Liverpool e assim por diante, beleza? Então é isso aí. Então é isso, galera. Se você quiser ter acesso a todo esse conteúdo aqui com análises estatísticas, probabilidades e times prontos, é só você clicar no primeiro link da descrição aí que você vai ter acesso ao nosso plano de sócio. Promoção aí R$ 54,99. Você pode dividir até 3 vezes aí no cartão, ou pode pagar no Pix, no boleto, da melhor maneira que você quiser aí. Então clica agora no primeiro link da descrição e vem para o nosso plano de sócio para mitar e faturar, tá certo? Então é isso, bora lá montar os nossos times lá no Repitaco. Fala galera, então já estamos aqui no nosso aplicativo do Repitaco e bora montar os nossos times aí para Premier League. Lembrando que tem a sala única ali entre Wolverhampton e Manchester United, a gente pula aqui e vem para a Liga dos Campeões, onde a gente vai poder montar vários times aí, né? E tem todos ali os jogos da rodada ali, os outros jogos da rodada aí, beleza? A gente tem ali, ó, o Brighton contra o Arsenal, um jogo mais equilibrado. A gente tem o Nottingham Forest, um bom SG aqui, ó. Vou elencar os SGs melhores ali para vocês. Arsenal, Chelsea, né? A gente tem aqui Tottenham e Aston Villa, um jogo equilibrado ali. Manchester City, né? O Fulham aqui, e eu creio aqui que Newcastle contra o Leeds ali também um jogo mais equilibrado. Eu acho que é isso, tá? Eu acho que esses são os melhores SGs. Eu vou com esse SG aqui do Fulham, hein? Vou com SG do Fulham aqui. Vamos colocar
aqui o nosso antinegativo. Vamos com Robson, Anthony Robson, Kenny TT. Fechamos assim. É Issa Diop. Vamos também com antinegativo aqui. Vamos com Tim Hearn. E vamos aqui com Issa Diop. Fechamos assim. Vamos colocar o nosso goleiro aqui também no antinegativo. E fechamos aqui o nosso SG do Fulham, beleza? Vamos para o meio de campo. Vamos tirar os nossos filtros aqui do Fulham. E vamos fazer as nossas escolhas. Kevin De Bruyne, que não foi tão bem assim na última rodada, né? A galera que escalou ele ficou braba, né, com ele. Mas é um cara que sempre tá pontuando muito bem. Aí a gente sabe da qualidade dele. Bakayo Saka, né? Mason Mount, que não foi tão bem. Kyle Havertz mitou na última rodada, né? Juntamente com o Grealish ali. Por isso que a galera tá braba aí com o Kevin De Bruyne. Mas o cara é brabo. Phil Foden, que tá disponível aí, né? Mas já sabe, né? Tá disponível aí, mas tem hora que não começa, né? Odegaard, que é o cara dessa equipe do Arsenal. E o cara dá muito passe, né? O que o cara deu de assistência essa temporada não tá no gibi. O cara dá assistência direto. E faz gol também, tá? Indo muito bem aí pelo Arsenal. Bruno Guimarães tem muita média básica. Pode dar assistência também, tá? Perisic ali que tá de volta. Um cara mais pra média básica. E aqui o Almirón, destaque aí também. O cara tá com faro do gol. Olha os números desse cara, rapaz, o Newcastle tá brabo. É o Willock. Né, esses meias aí do Newcastle, os meias do Fulham, todos são ótimos, tá, galera? Todos, todos sem exceção. Bentancur ali também. Ah, nós temos aqui quem eu destacaria mais: Højbjerg. O cara também tá brabão. O cara fez gol aí no último jogo do Tottenham. Pode dar assistência. Douglas Luiz para a média básica. Nos últimos dois jogos aí, ele fez muita média básica. Ah, que nós temos aqui? O William, né? Velho conhecido aí também deu assistência, também vem com média básica. Andreas Pereira, como eu falei ali, os meias do Fulham, top. João Palinha aqui, ó. Mano, inegativável, João Palinha. A galera não escala tanto assim, mas o cara tem muita média básica. Ward-Prowse, que aí fez gol aí na última rodada de pênalti, se eu não me engano. Brandon Aronson também para média básica. Cara, Premier League é de outro patamar, né, meu parceiro? Muitos jogadores bons ali. Pascal Gross aqui do Brighton, né? Não vem bem aí nos últimos dois jogos, mas é um cara que tem tido boas pontuações. Se eu ficar aqui, eu vou ficar aqui a vida inteira. Zacaria ali pelo lado do Chelsea, tá em dúvida aqui, mas é um cara que tem média básica, ó. Jogou o primeiro jogo aí, fez, sei lá, quatro, cinco desarmes, né? Eu acho que é isso. Tem ali também Gibbs White, né? Que eu aqui falei. E é isso, ó. Cara, muitas opções. Vamos com Kevin De Bruyne. Aqui, cara, agora é a dúvida, hein? Saca, né? Tem um Saca ali também, né? Eu acabei não pulando ele um pouco. Nossa Senhora, meu Deus do céu, é muitas opções. São muitas opções. Eu vou de Kyle Havertz mais uma vez, né? O cara tá jogando de atacante, tá no meio de campo aqui, né? E aí pela fase, cara, Almiron também, ficar sem o Almiron. Vamos de Almiron aqui no nosso ataque. Aqui é fácil, aqui é fácil, por quê? Olha só, Mitrovic, sem sombra de dúvida, ainda mais jogando contra o Southampton, que é o último colocado aí. Harry Kane e Son, ótimos nomes. Gabriel Martinelli fez gol na última rodada. Ah, nós temos o Zaha. Zaha não foi bem na última rodada, mas é um cara ali que pode fazer ótimas pontuações. Trossard não foi bem nos últimos jogos, mas é um cara também que vem entregando aí, mas é um jogo mais difícil contra o Arsenal. Pulisic ali para média básica, mas é um cara que finaliza também muito bem, né? Claro que eu não vou deixar ele de fora, né? Haaland, com certeza. E aí a minha dúvida aqui é só se eu vou de Harry Kane. Kulusevski, também uma boa. Dá até para fazer um 4-4-2, mano, nessa rodada, porque tá muito brabo. Não vou inventar muito não. Vamos de Harry Kane. Fechamos assim, Harry Kane, Mitrovic e Haaland. Aqui no nosso banco, vou de Martinelli. E aqui no meio de campo, na Phil Foden. É ótimo. Cara, esse meio de campo é muitas opções. São muitas opções. Dá para fazer aí infinitamente, cara. De tantos meias bons que tem. Vou de Odegaard, tá? Vou surpreender aqui, vou de Odegaard. Então finalizamos assim.
Dá para fechar vários SGs ali, se você tiver mais banca, um monte de outros times aí, né? Vou deixar o nosso time aqui na tela, vou com o SG do Fulham. Tem vários outros SG aí do Manchester United, do Manchester City, né? Dentre outros aí, tá certo? Então esse é o nosso time aí, ó. Um feliz ano novo para todos vocês aí. Valeu, deixa o seu like aí, se inscreve no nosso canal, principalmente aí para não perder nenhuma dica. Tamo junto, até mais.